Oh yeah. Okay. Oh yeah. Pegou munição, não tem magma. Por enquanto não. Quero ver se estreita ou não. Hey, I'm reloading. Guess those suits don't stop fights. Esse cara é bom que eles têm bomba. Sim. Ah, mas chega. Bora pra cá. Bora nada. Tá de boa, esse bagulho aqui é gigantesco, vai se proteger. Ah, morreu já. Mano. Ele não ia morrer. Nightstick here. Jesus, I knew it. There's nothing here. Reloading. Wow. Reloading. Oh shit. Pega aqui a molotov. Nossa, tá longe, gente. Quick. Molotov. Ali? É. Molotov. Opa. Vambora. Reloading. Smoke ali. Esquerda. Esses Hunter, velho. Hunter e Smoke é um dos mais foda. Né? Jogue. Ah, tudo. Tudo quanto pega é foda, velho. Tô ficando sem munição. Bad sign. Se eu não me engano é assim mesmo. Só é. Sabe de guitarra também? De machado. Nota de machado. Tanque aqui não é bom não, hein? Não. Olha os Barcelona. É? Munição. Ammo. Fugiu, velho. Reloading. Viu, né? Reloading. Watch where you're shooting. Fado, velho. Ammo here. Jockey. Próximo já. Oh! Ah! Munição aqui de novo. Ô louco. Caralho. E uma AK. Ah, é nada. I got some ammo right here. Yeah. Vamos ter um mod também, só pra mudar o barulho. O barulho. Vai mandar um mod? Não sei. Ah, é da hora, velho. Só que tem que pegar uma arminha que não muda tanto. Não, eu queria que mudasse só o som, tipo, ficasse tipo tch, tch. Reload. Fora que só muda pra gente. Ah, mas é, aí é diversão, né, velho? Quero uma magna, mano. Minha magna tá louca também, hein? Bora. É aqui mesmo. Elevador, ó, oh, munição. Ammo here. Dá uma olhada. Adrenaline shot here. Hey, guys. Grabbing a shot. Grabbing a shot. That hit the spot. Ciao, coach. Grabbing a shot. Grabbing a shot. Já falou 50 vezes. Ele vai colar aqui. Promo right here. Shot. Agora eu vou de Freeman, Morgan Freeman. Nossa, você viu? O tiro foi juntinho, velho. Ó, oh, bio bomb. Ah,
Você tá com um molotov. Peter! Hunter! Ah, eu caí. Já tô protegido já. Você tá, nem tô te vendo. Ah. Não sei, não tem um bala. Bora! Louco o cenário, velho. Muito louco. O emergency exit is the only way. Let's go! Olá! Up here. Longe, hein, meu irmão. Corre, velho. Já pega um aqui, ó. Tem. Pegou eu, velho. Como assim, mano? Filho do mano. I'm a reload. We got goo. Spinner goo. Amor. Charger. Oh, segundo da Espanha, que bonitinho. Mapa bonito, velho. Munição. Ammo. Boa! E aí? We might need these. Lag, mano. Caralho. O ping tava altíssimo. I'm a reload. Voltou. Passa. Oh. Watch. Fuck. Morreu já. Safe. Yes, isso foi isso. Eu só quero minha magna, só quero minha magna. É isso que eu quero. A 6 foi pegada, velho. Pego, na verdade. Focão, hein, mano. Bora, velho. É que. Aê, mano. Bora!